Ei, amiguinho, imagine só, um pinguim fofinho se perdendo bem longe do gelo frio. O que será que acontece? Vamos descobrir juntos agora mesmo, antes que a aventura escape. Sente-se confortável e venha comigo nessa história emocionante. Era uma vez um pinguim chamado Pipi. Ele morava no Polo Sul, onde tudo era branco de neve e gelado como sorvete. Pipi adorava escorregar no gelo e nadar nas águas frias com seus amigos pinguins. Mas um dia, algo inesperado aconteceu. Uma grande tempestade de vento veio do nada. Uau! Que vento forte! Ele girava e girava, levando Pipi para longe, bem longe. Socorro! Para onde eu vou? Gritava Pipi, mas o vento não parava. Ele precisava se segurar rápido, senão, o que seria dele? Quando o vento finalmente parou, Pipi abriu os olhos. Cadê o gelo? Cadê a neve? Em vez disso, tudo era verde, quente e cheio de barulhos estranhos. Árvores altas como prédios, folhas grandes como guarda-chuvas e um sol quentinho batendo na barriga dele. Onde eu estou? Pensou Pipi, piscando os olhinhos pretos. Era uma floresta tropical, cheia de mistérios. Mas Pipi sentia um friozinho na espinha. Não de frio, mas de medo. Ele estava perdido. Preciso achar o caminho de volta logo, antes que escureça, disse para si mesmo. O que ele faria agora? Vamos ver. Pipi começou a andar, suas patinhas pretas pisando em folhas macias. De repente, ouviu um riso alto. Quem é você, bolinha preta e branca? Era um macaquinho saltitante chamado Mimi. Ele balançava no galho de uma árvore comendo uma banana amarela. Pipi olhou para cima, curioso. Eu sou Pipi, um pinguim, vim do Polo Sul, mas me perdi. Você sabe o caminho para o gelo? Mimi riu mais ainda. Gelo? Aqui é quente. Mas vem comigo, vamos explorar. Quem sabe o que encontramos pelo caminho? Depressa antes que a chuva venha. Pipi hesitou, mas a curiosidade venceu. Tudo bem, vamos, disse ele. Juntos eles pularam riachos e escalaram raízes grossas. Mimi mostrava frutas coloridas. Experimenta essa manga, é doce como mel. Pipi provou e adorou. Uau, no Polo Sul não tem nada assim. Mas e se eu não voltar nunca? Preciso me apressar. Mimi balançou a cabeça. Calma, amigo. Aqui na floresta, amigos ajudam. Olha só quem vem aí. De uma árvore alta veio um papagaio vermelho e verde chamado Paco. Crá! Novo amigo? Crá! O que é isso no seu bico? Paco voava em círculos, penas brilhantes no sol. Pipi explicou sua história. Uma tempestade me trouxe aqui. Quero voltar pro frio, mas não sei como. Vocês podem ajudar? Paco pensou um pouquinho. Eu vou alto e vejo longe. Vamos subir na montanha mais alta da floresta? Mais rápido, o sol está se pondo e à noite tem surpresas. Pipi sentiu um arrepio de urgência. Surpresas? Boas ou ruins? Vamos logo descobrir. Os três amigos partiram. Pelo caminho, encontraram uma cobra listrada chamada Sissi. Ela se enrolava num tronco, olhos amarelos brilhando. Quem são vocês? Parecem perdidos. Pipi tremeu. Eu sou perdido mesmo, mas você parece diferente. No Polo Sul não tem cobras. Sissi sorriu, ou pelo menos tentou. Aqui todos são diferentes, mas amigos. Eu conheço caminhos secretos. Sigam-me, mas cuidado com as armadilhas da floresta. Depressa antes que a lua cheia traga os bichos noturnos. Agora o grupo era maior. Pipi, o pinguim gelado, Mimi, o macaco bagunceiro, Paco, o papagaio tagarela e Sissi, a cobra esperta. Eles andavam juntos, rindo e aprendendo. Pipi ensinava como escorregar em folhas molhadas, como se fosse gelo. Vejam, é assim. 1, 2, escorrega. Mimi tentava e caía na gargalhada. Paco voava e gritava. Mais rápido, amigos! O que tem ali adiante? A curiosidade crescia. Seria um rio? Uma cachoeira? Eles precisavam ver. Mas nem tudo era fácil. De repente, uma chuva forte caiu. Gotas grandes como bolas de pingue-pongue. Corram para a caverna! Gritou Sissi. Eles se esconderam, molhados e tremendo.
Pipi sentia saudades do frio seco. E se a chuva não parar, como volto para casa? Mimi o abraçou. Amigos ajudam. Conte uma história do seu Polo Sul para passar o tempo. Pipi contou sobre auroras boreais dançando no céu, peixes prateados no mar gelado. Todos escutavam, olhos brilhando de curiosidade. Uau, quero ver isso um dia, disse Paco. A urgência voltava. Mas primeiro precisamos achar o caminho. Quando a chuva parou, eles saíram e viram um arco-íris gigante. Olhem, segue o arco-íris, ele leva ao mar, disse Cici. Eles correram, pulando poças e evitando espinhos. Finalmente chegaram à praia. O mar azul brilhava, ondas batendo na areia quente. Pipi pulou de alegria. O mar, daqui posso nadar para o Polo Sul. Mas ele parou. E vocês? Vou sentir saudades. Mimi sorriu. Nós também, mas amigos verdadeiros ficam no coração. Volte um dia, tá? Paco acrescentou. Crá! E traga neve pra gente brincar. Cici acenou. Cuide-se no caminho longo. Pipi mergulhou na água fresca. Adeus, amigos! Obrigado por tudo! Enquanto nadava, pensava, que aventura! Aprendeu que diferenças tornam o mundo divertido. E você, o que acha? O que Pipi encontrou no fundo do mar? Talvez outra surpresa. Ufa, que história legal, né? Agora é sua vez. Pegue lápis e papel e desenhe Pipi com seus novos amigos. Rápido, antes que a inspiração voe embora. Conte para alguém o que você mais gostou. Vamos criar mais aventuras juntos?